Ei, compadre, ei, comadre, tudo bom? Estão começando mais um Sertão Juré aqui. Hoje do meu lado aqui duas princesas, a Danda e a Carol, entendeu? E daqui a pouquinho eu converso com vocês duas e vamos fazer para vocês um especial. Especial do Show da Viola, uma banda aqui lá do Espírito Santo, entendeu? Que vai brilhantar nosso programa hoje, tá bom? Danda, minha querida, você está hoje com o programa na TV Mais, né? Sim. Na Night com Danda Marcia. Conta um pouquinho do seu programa para nós, Danda. Então, a intenção do programa é justamente colocar, né, para Peruíbe as baladas que nós temos também, que nós temos à noite também em Peruíbe, né? E apresentar um pouco das casas, do pessoal que frequenta, valorizar os artistas também que estão na noite, né? Que são, Isso. na verdade, assim, são inúmeros, né? Que bom, né? Sertanejo que tocam. E justamente hoje trouxe a Carol, né? Nossa, Que Carol Dantas, canta, né? Carol Dantas, Nossa. canta muito, né? É o Isso. sertanejo universitário, mas é raízes, é o modão que faz isso como ninguém e como vários outros nas casas, né? E nós temos bastante casa. A cidade não é tão grande, mas as casas assim à noite. Que legal, né? Muito Muito bom. bom. Então, Carol, e você, Carol? Você está na nossa cidade já há algum tempo. Ela trouxe você hoje como nossa convidada aqui para o Sertão Juréia. Já sei que você gosta de modão, gente. Olha, coisa linda nós temos aqui em Peruíbe, né? Menina linda, uma princesa e gosta de modão. Isso é que é Obrigada. bom, entendeu? E aí, Carol, você veio, de onde você veio? Quanto tempo você está aqui em Peruíbe? O que você faz aqui em Peruíbe? Você já toca nas casas noturnas? Primeiramente, é um prazer estar aqui com vocês. Obrigada, Danda. Obrigada, Paulo. Na verdade, eu moro em Peruíbe faz 1 ano e meio e agora a gente está. Eu era do gospel e agora estou nesse ramo do sertanejo universitário. Vamos aí tentar, né? Quem sabe dá certo? Um trabalho bom e com muita dedicação, tenho certeza que dá certo, né? Então, olha, vocês estão assistindo do outro lado da telinha aí. Essa menina aqui vai estar com nós no próximo Sertão Juréia. Vai estar com nós, vai tocar para nós um universitário, um raiz para nós. No próximo Sertão Juréia vai estar ela e mais alguns convidados. Provavelmente a Danda vai estar com nós também, entendeu? Então, gente, hoje o nosso Sertão Juréia é com o Show da Viola. É uma banda lá do Espírito Santo. Gente, esses meninos são muito bons. E nós vamos fazer um especial com eles hoje. E vocês vieram abrilhantar hoje esse evento que nós vamos passar para todo mundo. Vamos lá, com a abertura do Show da Viola. Renato, meu irmão, meu amigo, aí do Espírito Santo, aí, entendeu? Um abraço, a tua atenção foi 10. Você é um cara que é iluminado, entendeu? Essa banda Show da Viola que vocês estão aí é muito 10. Obrigadão mesmo. Vamos fazer a tua abertura agora. Vamos ver a banda Show da Viola. Olá, moçada de Peruíbe e região. Nós somos a banda Show da Viola. Aqui Leandro Fagner, Moisés Souza e o Santos do Coloto. É um prazer muito grande, é uma honra estar aqui falando com vocês e mandar um abraço para lá especial para o nosso amigo Paulo Passione, do programa Sertão Juréia, da TV Mais. A todos vocês, o nosso abraço, o nosso carinho, e contamos com vocês aí, ok? Grande abraço, fiquem com Deus!
boiadeiro e vivo neste sertão. Sou um cabra de coragem, medo eu não tenho não. Sou um cowboy apaixonado, meu nome é emoção. Trago a viola no peito e a loira no coração. Joga essa mão pra cima e bate palma, 5 mil. Das proezas que eu já fiz, a maior eu vou contar. Numa festa de rodeio, cheguei pra participar. Foi feito grande sorteio, foi maior a emoção. Peguei o touro mais bravo por nome de Furacão. Sorteio feito, me ajeitei com precisão. Locutor apaixonado, capricha na locução. Vai ser dada a partida, segura, segura, pião. Juiz é Pedro Modesto, hoje tem moleza cã. Porteira, saí voando do chão. Foi 5 pulos fincado no lombo do furacão. Levantei a mão pro alto, Deus me segurou na mão. Lembrei que peão e touro, o limite é o chão. Toda poeira, levantei sem direção. Só ouvi o povo gritando, é campeão, é campeão. Agradeço ao meu bom Deus, que é rei de todas as nações. E a Senhora Aparecida, que é a rainha dos piões. Vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dias que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho a mulher me auxilia. Crianças, a vaquinha Cinderela, galinha tá no terreiro, papagaio tagarela. Eu ando de qualquer jeito, de botina ou de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhos. Eu pego os bicos pra fora e deixo sendo a curupela. Eu levo meu viradinho, que é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mas...
mais da gema bem amarela. É esse o meu amor que desce seco na guela. Mas lá no meu anjinho há mulher e os filhinhos. Tem franguinho na. Se declare. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim. Não vestimos lã nem linha no algodão e na franela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá um jeito, pois a vida é muito bela. Não vai faltar no ranchinho pra mulher e os filhos. Um franguinho na panela. Eita, vocês gostaram? Muito bom, amei, amei. Banda Show da Viola é 10 mesmo. Você gostou, Dana? Muito, muito mesmo. E nós estamos para trazer eles aqui para Peruíbe. Tem muito bom, tem que fazer mesmo. Vamos trazer para Peruíbe. Então, eu tenho que agradecer o V2, lá do Guaraú. Ele tem uma chácara lá, nós vamos gravar esse final de mês lá. E eu quero levar você, viu, Carol? Claro, vai ser um prazer. Vai ser, quero levar a Danda também para entrevistar, entendeu? Ótimo. E vocês, cantores de Peruíbe. Vamos entrar em contato aqui com a TV Mais para participar, para a gente fazer mais gravações aqui. A TV Mais está à disposição de vocês aqui no Sertão Jureia. E vamos para os nossos comerciais? Sertão Jureia e TV Mais, com você. Com certeza.